Seria este o fim da amizade entre o governo e as grandes empreiteiras? PGR recorre decisão de Toffoli que suspendeu multa bilionária. O ministro Dias Toffoli, no dia 20 de dezembro de 2023, tá? Ele suspendeu a multa de 10,3 bilhões dos irmãos Wesley e Joesley Batista da empresa JIF, tá? Os mesmos queriam pagar o acordo de leniência com o Ministério Público Federal. Concordaram. É importante, pessoal, vocês saberem que a esposa de Toffoli, Roberta Rangel, faz parte da equipe jurídica que representa a JIF. Será que acabou a amizade?